Bom dia, boa tarde, boa noite. Ó, vou começar com minha bruma da Make More. Vou sentir que minha pele tá um pouquinho seca, sabe? E já vou vir com o bálsamo. Gente, essa bata é coisa mais linda. Se eu achar alguém que tire uma foto de corpo, eu falo de corpo porque, né, alguém tem que estar de longe. Eu peço pra tirar uma foto pra mostrar pra vocês que bata linda. Eu ganhei da mãe de um aluno, detalhe, dei aula pro filho dela em 2007. E ela me deu a bata esse ano. Que diz que ele lembra ainda até hoje dessa professora. Olha que beleza. E ela me viu lá no salão da minha irmã. Aí ela aproveitou pra me presentear. Eu fiquei mega feliz. E é uma roupa assim, se eu visse na loja, eu não compraria. Mas ela comprou e me deu e eu fiquei apaixonada. Gente, esse combo aqui, na boa, de verdade. Make More arrasa, viu? Já vou vir com o meu protetor, que tá escuro mesmo pra minha pele. A gente descobriu que eu sempre usei o bege médio. E dessa vez eu pedi o bege escuro. Então, o meu tom ideal seria o bege médio. A minha irmã tem lá, eu testei. Só que eu comprei 4 escuro. Foi eu que pedi, né, Brasil? Ela falou, quer que eu troque? Eu falei, você tem o bege médio aí? Tem pra quem vender o bege escuro? Ela disse, não. Eu falei, então eu vou usar o bege escuro. E as próximas compras eu compro a cor certa, porque a culpa não foi sua, né, minha irmã? A gente tem que ter consciência nessa vida. Tem um gato atrás de você, tá? A Nina tá passando aí, já passou o maninho. Eu tô só olhando. Se qualquer hora vocês vão cair aí. Porque um gato pode empurrar vocês, vocês vão vir pra cima de mim. Agora eu vou vir com um pouco de corretivo. Coisa rápida, que eu tô indo ali ver uma pessoa que eu amo. Tem um monte de corretivo. Inclusive corretivo pra testar pra vocês. Mas eu tô apaixonada nesse da RK. Então, pra dar mais uma cobertura assim na pele, nos lugares onde tem o melasma. Gente, sem falar que ele é vegano, ele tem um monte de produto que hidrata. Então, a nossa pele, se você é a mulher, a moça da pele com melasma, nossa pele precisa de muita hidratação. Eu preciso comprar um tom mais claro e um tom mais escuro. Porque esse tom aqui não seria o ideal, vamos supor, fazer uma pra clarear a pele, dar ponto de luz, sabe? E um ponto mais escuro eu posso usar com contorno. E aí, pra que a gaveta de base? Então, eu não vou comprar por enquanto. Eu vou esperar acabar um pouco de base. Vocês estão ligados, né? Vamos fazer um consumo consciente, porque a gente não precisa ficar jogando coisa fora, Brasil. Não esquece aqui da cabeça, senão parece que grudou uma cabeça no rosto. Tem que ficar tudo bonitinho. E esse que é... No lugar do contorno, eu vou usar esse bronzer aqui da Bruna, que eu amo. Ó, gente, vem da costeleta pra cá, tá? Ó. E doses homeopáticas, porque os produtos da dona Bruninha são ultra pigmentados. É pra você comprar e ter a vida inteira, entendeu? Eu vou passar aqui no olho pra dar um brilho no olho. Já dá uma matificada. Alguém resolveu construir. Oh, meu Deus do céu, isso é hora, isso é dia. Olha, Deus, construção, energia boa, porque significa que tem gente próspera do lado. Tem dinheiro pra fazer construção. Eu tô usando, ó, o queridinho aqui da Ruby Rose. Eu levei um pra Gabi, lá em Maringá. Vou até perguntar pra ela se ela tá usando, se ela tá gostando. Porque eu sou apaixonada num nível que se ela não tiver gostando, eu falo, Gabi, manda de volta. Tô passando meu pó da Mais Vaidosa aqui, mas eu já tô passando com um pincelão assim, porque pra eu me atrasar, gente, eu vou buscar uma pessoa num lugar que eu não conheço pra gente tomar café num lugar onde a gente tomou café, eu acho que por uns 3, 4 anos juntas. Pois é, é sobre isso. Aí você vem com aquela sua bruma maravilhosa, que no meu caso é a da Make More. Gente, vocês já ouviram falar tanto essa palavra aqui que vocês já decoraram, né? Vocês já estão caçando os produtos pra comprar, né? Ó. Aí a maquiagem volta. Então, você pode ficar tranquilo de usar seu pó aí pra não estragar sua maquiagem. Agora, eu já estou pensando no quê? Que o meu amigo grita se eu saio sem máscara de cílios.
Douglas, meu amigo, você que não deixa eu sair sem máscara de cílios, o aplicador dessa máscara de cílios aqui da Louis Anse. Você pega bem de baixo, assim, ó. O que eu mais gosto desse aplicador é que dá pra aplicar aqui, ó, sem medo de fazer aquela borradeira inteira que normalmente eu faço. Não sei se você faz. Você faz? Você borra quando você passa aqui? Primeiro que eu vou no tato dos pelos, né? Porque a pessoa tá enxergando o quê? Nada. Não, tô brincando. Eu tô enxergando, mas é bem pouco. Aqui em relação a vocês. Aí, ó. Já fiz uma caca. Mas depois você limpa com pincel. Você vem com pincelzinho seco e tira, tá? Não precisa ter medo. O medo paralisa, Brasil. Sem medo. Vamos nos jogar na vida. A gente nasceu pra ser feliz. Olha lá, borrei aqui também. Por quê? Porque eu tô longe. Tem espelho aqui de aumento. Por que que eu não olho? Porque eu sou burra. No bom sentido, hein? Eu sou bem inteligente. Ó, você vem com uma escovinha assim, ou daquelas de pentear cílios, e aí você tira assim, ó. Ó, você passa depois que já secou, que sai, Brasil, ó. Não precisa de desespero, entendeu? Vou aproveitar e vou pentear aqui. Olhar no espelho, né? Pra não fazer coisa errada de novo. Pronto. Tranquilo, ó. Agora eu vou passar meu batom. Sim, porque se encontro. Eu quero um batom. Olha que batom lindo. Esse aqui é da Make Up For Ever. Eu acho que você encontra... Olha que batom lindo. Esse da Make Up For Ever você encontra na Sephora. Maquiagem concluída com sucesso. Vou ali passar o meu perfume. Eu ainda não sei qual é. E vou ali encontrar minha amiga. Olha que cabelo lindo que tá, Brasil. Beijo, vai fazer alguma coisa que a vida é justa, tá te esperando. Eu vou ali ser feliz um pouco porque a vida é justa e eu mereço. E é sobre isso, vambora. Se mexe, sai da cama, mulher. Gente, olha esse bolo, que incrível a cor dele. Sem falar na cor, o sabor. Essa mulher linda, ela pedia sempre pão na chapa aqui. E aí ela falava que queria pouca manteiga. Pouca manteiga. Aí o povo trazia com muita manteiga. Sabe o que ela fazia? Ela pegava isso daqui e secava o pão. Eu me acabava de ir, Brasil. Eu me acabava de ir. E isso acontecia frequentemente. Você foi minha diretora por quantos anos, Déia? Três? Dois ou três. A gente não lembra mais porque já faz tempo. E ela tá numa vibe, graças a Deus, muito bem, assim como eu. Graças a você. Porque foi ela que aceitou a minha vinda pra Itapetininga. Se ela não tivesse falado, vem pra minha escola, Brasil, eu estaria lá na Adolfo Gordo. Mas foi sobre o aval dessa maravilha. Minha eterna gratidão, viu, mulher? Você é luz. E que na tua vida sempre aconteçam bênçãos. Que você e os seus sejam protegidos em nome de Jesus.